Rapidinho, rapidinho. Outro lugar também que eu tentei me negar foi aquele ponto lá no Dona Marta, o mirante lá. Tá difícil pra minha vida, tá, gente? Chegar lá na gringa, fazer de mivelo, tá? As economias num aluguelzinho, tá bom? A gente tá aqui pedindo, podia estar o quê? Matando, roubando. Tô só. Caso alguém queira dar mais uma chance, não sei. Prometo que eu falo aí que não tem nada a ver com campanha eleitoral, essas coisas. Fala aí, gente, tem a ver com campanha eleitoral, não, hein, gente? Também faz um precinho amigo aqui, muitos anos de carreira para gastar tudo, todos os meus. Tá aparecendo fichinha perto de conseguir uma liberação para mostrar minha cidade no meu, na minha apresentação. Tá babado. Só jogando assim informação. Nada sem intenções, sem seguras intenções. Só jogando assim. Ai, sério, gente, caralho, já quebrei minha cara. Olha, tá babado, viu? Mas vai ficar bafo. Compia esses lugares aí, se mudar de ideia aí. Prefeitura mudar de ideia aí, quiser. Poxa, me ajudar aí a mostrar o Rio de Janeirão no Jimmy Fallon aí comigo, me ajuda aí. Eu tô aqui ainda disponível, feliz. Não, e eu tô dando tipo 700 mil entrevistas por dia. Mentira, eu tô dando tipo umas 25, 30 entrevistas por dia. Cada dia é um país diferente, né? E hoje eu dei a sorte de uma. Alô, o Maracanã não dá porque eles têm jogo, mas eles foram super fofinhos, eles não podem porque tá tendo jogo lá. Alô, Arcos da Lapa, alô, deixa a gente dar uma conversada. Só joguei som. O não, eu já tenho vários, não, inclusive já tenho vários, não custa nada. Oi, é verdade. Vai ter Megusta no Jimmy Fallon. Vai ter Megusta no Jimmy Fallon. Ai, gente, a apresentação vai ser babado na medida do possível, porque ia ser super babado, tá? Ia ser uma. Mas, enfim. É, que conquista. Tô super ansiosa pra sexta-feira. O lançamento vai ser maravilhoso demais. E eu conto com. Só aproveitar, assim, meus seguidores. Se alguém mudar de ideia, tá? E quiser falar comigo, assim, eu tô super up. Alô, Forte de Copacabana. Alô, Cristo Redentor. Alô, Pão de Açúcar. Alô. Não entendi muito bem, mas. É, fazer o quê? Então. Estamos trabalhando em arrumar um jeito de. Alô, prefeitura! Deixa eu mostrar minha cidade aí, não me embarreira, não, por favor. Carnaval. Ai, uai, glória, pai. Ai, mas tá Mara trabalhando muito, mas para ter um lançamento lindo. Por isso que eu tô sumida um pouco daqui, porque, cara, eu tô fazendo muita coisa. A galera já tava entendendo. Eu falo, ai, bola rebola, vai malandra. Aí eles entendem. Agora o pagodão tá babado de eu ensinar. Aí, quando eu falei essa, que já era uma das últimas, eu já tava exausta. Ela, eu sei, pagodão. Um babado, tipo, passando do Cristo Redentor pro Pão de Açúcar, projeções no MEC de Niterói e tal. Mas aí, ano eleitoral, governo brasileiro, né, e suas questões, a gente não conseguiu por essa questão aí. Uma delas, uma das repórteres, ser casada com um brasileiro, ela sabia o que que era o pagodão, minha gente. Ai. Que demora pra eu ensinar o que é o pagodão, hein? Babado, porque como funk que eu já tava falando em outras entrevistas, todos vocês dando muito play, assistindo muito clipe e postando muito, fazendo muito challenge. Ai! Vocês têm noção do que é isso, gente? E se Deus quiser, eu não vou ter que coisar todas as economias de uma vida inteira, né? Porque custa caro, hein? É babado também quanto que cobra. Babadinho. A gente tá buscando aí um jeitinho de fazer a apresentação do jeito que eu tava sonhando, mostrando minha cidade, né? Sem ser embarreado por questões eleitorais burocráticas que eu ainda não cheguei nesse estudo aí da política para entender.
Mujeres, frontemos porque podemos, ¿ok? Y lo que nos sirva, bebé. Next, que yo no estoy como tu ex. Tenemos nuestro poder y nuestro valor, porque cuando un hombre encuentra que a una mujer le combina el brasier con la panty, fue que ella fue la que quiso llevarlo a la cama. No él. Así que, next baby. Y la Chris Richards que se fue corriendo a hacerse sus uñas. I see you, bitch. La felicidad se me nota. Se me nota. Yes. Utilizando Next como un himno y yo estoy sumamente contenta. Ustedes no tienen idea la alegría que me da esto, el que reciban mi música con tanto cariño y tanta efusividad. Gracias a todas las que me están escribiendo a través del mío. Voy a compartirle un dato curioso de mi día de hoy con la prensa. Estaba dialogando con dos reporteras, una venezolana y una de Argentina. Y les comentaba yo a ellas que no olvidemos nuestro poder, mujeres. Jamás olvidemos, sabe. Mujeres que quieren decirle next a relaciones tóxicas, amistades tóxicas, a familiares tóxicos, inclusive a gente que quiere verte toda tirada y toda jodida. Hay mujeres activadas y activándose alrededor del mundo. Obviamente no es tiburonas juntas en esto. Esto de verdad ha tomado otro giro, un giro muy grande. Las mujeres empoderándose una a las otras y usando esta canción como un himno. Mi Emily Bella Preciosa me envió mi bandana, mira. Chic Style Boutique, la verdadera lava volcánica, que no se te olvide. Let's go, mujeres, el challenge ya está activo. Muéstrame sus videos. Mis redes sociales, Facebook, Instagram, Twitter, están activas por todos lados, escribiéndome y dejándome saber que estamos juntas en esto, que no queremos nada tóxico, nada que nos atrase, que tenemos derecho a decir next. Sobre todo, tenemos derecho a ver. Vicielas, llegué y estoy feliz, estoy contenta, estoy recibiendo videos de alrededor del mundo de mis tiburonas, tiburonas de 20, 30, 40, 50 y hasta 60 años activas con el Mami Shark Challenge. Ya me he podido ver video por video porque son muchos. Y segundo, porque he estado atendiendo a la prensa de Colombia, de Venezuela y de México en estos instantes a través de Zoom. Pero estamos activas, estoy feliz que somos muchas, muchas, muchas. A vernos bien, a estar felices, a tomar nuestras propias decisiones. Estoy tan contenta del giro que está tomando esta canción de Next, que la felicidad se me nota, bebé. Aunque pertenecemos a camas diferentes, ya no importa la gente. Si lo nuestro no está bien, sin querer uno se enamora. Si contigo yo la paso bien, así sea por un par de Titi, mira la caja que le llegó a Titi, mira Keiji, Keiji. Me, a, me. Un a Titi. Me amo y no me importa, ok, pero si yo tengo la posibilidad de verme mejor de lo que me veo, I'ma take it, believe it. La voy a coger y me voy a ver mejor de lo que me veo, ok. Gracias, filtros. Tú nomás te quedas pensando como, wow, yo soy una bruja, yo soy una bruja. ¿A usted no le ha pasado que a usted de una persona no le cae bien? Pero no es nada personal, simplemente tú no quieres ser su amiga porque algo como que no te cuadra. Entonces luego pasa un tiempo y alguien te cuenta algo que ella hizo y tú nomás te quedas, wow, era por eso que ella no me caía bien.